principal do bagulho, mandar o link do seu vaso fazer pra nós. TZ da Coronel, treino para, prévia, salve no canal TZ da Coronel, mas não é o casal oficial dele não. Vamos ver como é que tá esse bagulho aí. Gente transparente com armação de ouro, boné da Lacoste é o perfil do da cor. Virei referência dentro do meu morro. Tiro o X do mapa e levo o meu tesouro. Brilhante igual a joia, e vi que tá no pulso, eu nem sei ver as horas. Onde eu passo elas olham. Seleção mais cara, ela vem da barra, a tropa da couro que tira tua marra. Lente transparente com armação de ouro, boné da Lacoste é o perfil do da couro. Virei referência dentro do meu muro, tiro o X do mapa e levo meu tesouro. Brilhante igual a joia, eu nem sei ver as horas. Essa aí é batada mesmo, porque o áudio. Onde eu passo elas olham. O áudio não é um áudio de garota. Crocodile de Itamó. Todos o meu fã tão esperando a nova. Trem não para. Elenco em campo, seleção mais cara. Ela vem da barra. Tira tua marra. Lente transparente com armação de ouro. Boné da Lacoste é o perfil do da couro. Virei referência dentro do meu muro. Tiro o X do mapa e levo meu tesouro. Ah, caralho. Isso aí é vazadão, vazadão daqueles que botaram o celular gravando assim pra poder pegar o áudio. Ai, caralho, isso não é nem vazado, é furtado. Rapaziada, pega a visão do bagulho, maneirinho, pô. Interessante, instrumental interessante, o som é interessante, som de cria, tá ligado? Visão de cria, os versão, um flow da hora, tá ligado? 10 pontos. Mas aí, esse som é muito vazado. Não sei como que aconteceu isso aí não, tá ligado? Eu acho que foi o jeito que eu fazia, estilo lá gravando, e pegou o bagulho assim, ou... O amigo tava gravando do outro lado, o pessoal tava do lado de cá e botou o celular gravando assim pra poder pegar. Tá ligado? Quando você tá do outro lado do... Você tá ligado aí, né? Do bagulho do estúdio, pá. Tem um vidro, mas fica lá do outro lado do pessoal que tá lá captando o bagulho da voz e tu tá do outro lado gravando o bagulho. Parceiro, ele deixou o bagulho lá gravando, lá falou, deixa gravando aí, parceiro. Deixou gravando, gravou um pedaço só, falou, vou passar pros amigos aí. Eles repetem essa porra aí duas vezes e foda-se. Vai dar maneirinho, só agora tô esperando soltar o bagulho. Tem que esperar resolver o bagulho lá, né? Pra poder começar a soltar o bagulho doido de novo. Solta o bagulho, parceiro. Solta no canal dos outros. Troca o vulco, sei lá, mas solta. Rapaziada, beijão o som. Seja o que vocês acharam. Tamo junto misturado. Fé em Deus e na criança da favela. Comenta um bagulho top pra não gravar daquele react. E a nossa tropa.